O nosso dia chegou, 2 anos que a Nintendo voltou, e cada nintendista pirou. Por isso esse dia então se criou. Festeja quem quer ver Direct e hypar, e quem quer ver franquias retornar. Analisa trailers pros mistérios desvendar. Você sabe, o nintendista não é fácil de parar. Dizem que o pano eu passei, mas eu vi o quanto eu já reclamei. E se eu já fui defender, é porque a Nintendo soube o que fazer. Chama de fanboy, faz seu mimimi. Eu sou nintendista, sempre me orgulhei. Chama de fanboy, quanto mimimi. Eu não compro briga e tô muito bem. Hey, hey, quero comprar os seus jogos. Nintendo sabe o que eu quero, andar logo. Há quanto tempo eu tô esperando, mas eu sei, vale cada centavo. Oh, oh, vem cá. Chegou nova demo e vou instalar. Não tem mais espaço no meu SD. Vou comprar mais um S, eu não posso perder. Me perguntam, os gráficos não te incomodam? Jogos realistas são melhores. 4K não compra qualidade, verdade. Dizem que o pano eu passei, mas não vi o quanto eu já reclamei. E se eu já fui defender, é porque a Nintendo soube o que fazer. Chama de fanboy, faz seu mimimi. Eu sou nintendista, sempre me orgulhei. Chama de fanboy, quanto mimimi. Eu não compro briga e tô muito bem. Oh, chama de fanboy, mas também joga Nintendo. Chama de fanboy, sou nintendista e não nego. Joga Nintendo, meu irmão. Nintendo é só emoção. Quem tem Nintendo então sabe o sentido de diversão. Nintendista eu sou.